galerinha do YouTube, eu sou o Portuga e tô começando aqui mais um vídeo pra vocês. Hoje estamos aqui em mais um episódio da nossa série de Pixelmon. E moleque, como eu falei pra vocês, hoje eu quero um Mega Tiranitar. O Dengoso conseguiu seu Mega Gardevoir, mas eu quero o meu Pokémon Mega. E você, Dengoso, já se decidiu o Pokémon que você quer capturar? Porque eu estou com 5 Pokémons, você ainda está com, acho que 3 ou 4. Tô com 4 Pokémon, só que eu ainda não sei qual de fogo eu vou encontrar. Mas se eu encontrar um Combusken, se eu encontrar um Charizard, pode ter certeza que eu vou querer capturar. Combusken que eu falo, tipo, também o Blaziken, entendeu? Entendi. Então, acho que o negócio é a gente pegar e ir para os melhores Pokémons encontrados. Que é aqui... Os melhores Pokémons encontrados, é o melhor lugar do mundo. É, que aqui é o lugar onde a gente vai encontrar esse Mega Tiranitar. É hoje! É hoje, Tiranitar. É hoje que eu te encontro, ó. Já encontrei um monte de Larvitar aqui. Eu vou pegar o meu tirante e vou bater nos Larvitar, que daí o Tiranitar fica bravo e aparece pra salvar os Larvitarzinhos. Não faz muito sentido isso, mas eu entendi o que você tá querendo dizer. É tipo como se fosse o papai e a mamãe, entendeu? Aham, uhum, a mãe quer sempre defender o filho, né? Isso. Aí meio que os filhos estão apanhando, a mãe vai chegar e vai falar, eu que mando aqui. É isso aí mesmo. Enquanto isso, eu também vou aproveitando pra treinar o meu tirante aqui, que ele tá em level 44. É o mais fraco de todos. Meu Deus, a gente tem que tomar cuidado. Porque você tem que ver a vida dos seus pokémons. Porque se ele aparecer aqui e despawnar, vai ser triste. Relaxa, os pokémons estão muito fortes. Vamos lá, não vai perder pro Serrariama aí, não. Boa. Eu falar que tá forte, daí do nada eu perco pro Hariyama ali. Ai, ai, vamos tomar cuidado mesmo, hein? Porque toda vez que a gente vai batalhar com o Mega, dá alguma coisa errada. Ah, né? Isso aí você tem razão. Que Pokémon é esse daqui? Eu encontrei um gato azul. Gato azul? Noturno. Pera aí, deixa eu achar você. Onde você tá? Aqui, ó. Que Pokémon que é esse? Parece um ET. Parece um ET mesmo. Ele ainda tem um olho branco. Meow Mystic. É o nome dele. Eu nunca vi esse Pokémon, eu acho. Nem eu vi na minha vida. Ele dá, tipo, Ender Pill, pra você ter noção. Ah, ele é da hora. Pelo menos, tipo, ele deve ter um estilo da hora. Nem sei qual a, tipo, as habilidades dele, que tipo de Pokémon que ele é. Verdade, a gente tem que ver, mas tá, vamos focar no nosso Larvitar, não, nosso Tiranitar, vamos ver se ele aparece aqui, um Mega maravilhoso para a gente. É, eu fiz a estratégia lá de matar os Larvitarzinho, mas não deu muito certo, a mamãe Tiranitar não apareceu. É, Tiranitar tinha que aparecer, né? Ó, apareceu um puta. Ah não. O quê? Em Portuga? O quê? Sabe aquele Tiranitar lá? Qual Tiranitar? Aquele lá que a gente não conseguia vencer de jeito nenhum. Você tá de sacanagem. Apareceu um igualzinho, mano. Ah, vai ser a hora da minha vingança. Você tá onde? Mano, ele tá aqui, ele tá aqui do meu lado. Pera aí, segura ele aí. Eu vou fazer o seguinte. Um Pokémon meu já morreu, mas eu acho que os outros aqui dão conta. Eu só vou matar esse Larvitar aqui, porque eu tô pegando XP aqui pros meus Pokémon ficar mais forte. Meu aonde Deus você Deus. Está? Eu tô no 590. Peraí, você não apareceu no mapa aqui. Deixa eu me localizar. Você ainda tá perto daquele lugar onde a gente tava? Aqui, ó. Ali, ó. Já apareceu. Apareci você no mapa. Estou procurando você. Cadê? Vai ser minha vingança agora. Meu Deus do céu. Olha só. Mano, é igualzinho. Ele voltou. Ele tinha sumido, mas ele voltou agora pra apanhar. Vem cá. Meu Deus do céu, tô até com medo. Quero ver essa batalha. É. Já tomei um chega pra lá logo de cara já. Um chega pra lá daqueles? Bem na cara ainda. Meu Deus do céu, ó, você acha que o Incineroar não dá nem, tipo, não dá nem força. Vamos ver, o Tiranitar agora. Earthquake. Ai! É o Portuga? Tá complicado. Earthquake de novo. Tá na amarelinho. Vou tentar o Rock Slide. É mais rápido. Tá sendo efetivo. Meu Deus, Dengoso, eu acho que vai. Meu Deus. Eu acho que meu vai. Meu Deus. Ah! Chupa essa, Tiranitar. Você conseguiu? Lógico que eu consegui.
tá aqui. Meu Deus do céu. Já joga no Tiranitar, obviamente. Nossa, velho, eu fiquei com medo de perder pra ele e ter que ficar voltando pra casa. Eu vou voltar pra casa, recuperar meus pokémons aqui. Mano, eu juro pra você, na hora que eu vi que você tava apanhando, eu achava que você não ia conseguir vencer, não. Eu também achei que não ia conseguir muito, não, mas a gente conseguiu. Ô, Dengoso. Eu encontrei um Charmander. Aonde? Deixa eu ver. Ele tá aqui nos melhores pokémons encontrados. Cadê? Aqui, ó. Mas aí você tem que... Eu vou ter que upar ele, mas não. Eu vou tentar capturar. Não, tem aquele negócio. O quê? Tem aquele negócio, tipo... É esse Pokémon que você quer? Você pode também conseguir outro. Eu vou tentar... Eu sei que posso conseguir outro, mas eu vou tentar capturar ele, entendeu? Porque, mano, o Charmander, ele é o inicial de fogo de Kanto. É, tipo... Ele é muito bom, eu adoro ele. Então tenta lá, você tem Pokébola aí? Eu tenho Pokébola aqui, só que o detalhe é que ele não tá querendo entrar na minha Pokébola. Ele não tá sendo muito gentil, não. Deixa eu tentar te ajudar. Tenta aí. Porque ele não é muito legal comigo, não. Deixa eu ver, joguei. Quer ver eu pegar de primeira? Não. Não. Ah, não. Não, peguei tchau, de... Tchau. Por que, Degoso? Eu tô aqui jogando altas pokébolas e chega o Portugal. Quer ver eu pegar de primeira? Ué? Aí ele vai lá e pega. É um cara sortudo, você viu? Eu ganhei do Tiranitar, capturei pokémon pra você. Agora você tem seu pokémon de fogo. Meu Deus do céu, não tô acreditando. Tipo, agora eu tenho meu pokémon de fogo. Mas eu não sei se é esse que eu quero. Tipo, eu vou guardar ele, porque eu tenho que pensar, sabe? Porque o Charmander é legal. É, você pode procurar outros, a gente pode ir atrás de outros pokémons. Qual outro que você quer? A gente pode pegar, que nem você já tem esse Charmander, a gente pega lá, vai atrás de outros, aí você no final decide se você quer ele ou não. É verdade. Olha só. O quê? Achei um lendário. Que lendário? Aquele lá, rosa. Lendário? Diense. Aonde? Vem cá onde eu tô. Não, é lendário ou mega lendário? É lendário, só que não é mega. Pera, então, calma aí, é um lendário. É um lendário. Não, ele não é mega. Ele não é mega. É só lendário. É só lendário. Cadê isso? Vem cá. Aí, eu falei que era lendário, aquele Pokémon. Você tá lutando? Em um hit. Eu consegui dar um dano. Dá pra tentar capturar, você quer que eu tente? Tenta. Tá, eu vou dar só um ataque aqui, só que será que esse ataque vai matar? Eu acho que não. Quanto que ele tá de vida? Tá com um vermelhinho bem pequeno. Só joga Pokébola, captura. Vai ser o nosso primeiro lendário. Meu Deus do céu. Cadê a Pokébola? Parou? Ela quebrou a Pokébola, mas eu vou fazer ela entrar nessa Pokébola. Gente. Joga de novo. Vai ser o primeiro lendário. Ela não tá muito feliz com essa Pokébola vindo na direção dela, não. Que eu quero ver essa Pokébola. Vai, Dengoso! Será que vai ter que ser eu de novo pra capturar, Dengoso? Ah, não sei, mas eu vou tentar jogar todas as Pokébolas. Você quer que eu saia? É. Eu acho que ela vai acabar matando meus Pokémon. Se você der um ataque, você mata ela, você sabe. Se matar o... Coloquei pra dormir. É, agora acho que você consegue. Vai dormir dentro da Pokébola. Ela tá com muita pouca vida. Ela saiu. Saiu dormindo. Meu Deus do céu. Para! Mano! Negoso, vou ter que te ensinar a capturar Pokémon. Calma. Acho que ficou! Fico. Mano. Comemorei antes da hora. Quê? Não é possível. Calma. Acabou? Mas ele não morreu, tem o meu Tiruntrunt aqui. Não ataca ela. Eu vou usar um charme, sei lá. Tá. Por favor, fala que vai, não foi. Não é possível. Oh, Dengoso, você não vai capturar coisa nenhuma, não. Não. Ah, não. Você não vai capturar. Não, eu vou capturar, calma.
Eu não consigo nem sair. Ela matou? Matou. Quer ver, ó? Joguei a Pokébola. Joguei a segunda. Eu duvido. Não, se você capturar agora... Ah, tá. É um lendário, Portuga. Eu acho que é bem difícil a gente capturar assim, jogando Pokébola. Você vai ter que batalhar. Vai ser muito, né? Batalhar? Eu tô com medo... Batalha. Tô com medo de matar ela. Ah, não tem que ter medo, Portuga. Eu dei 2 Earthquake e ela não morreu. É, ela deu one hit em mim. Então. Acho que você tem que ter medo de morrer pra ela, isso sim. É, bastante medo ainda. Ai! Tiranitar. Ô, oh, tem a Mega dele. Quer brincar com o Mega? Vamos ver se o Mega Tiranitar vai brincar com ela. Nem tinha mostrado. Eu tinha pegado o Mega Tiranitar. Nem tinha esquecido. Apareceu um lendário. Meu Deus do céu. Ele ficou mais alto. Ai, Jesus. Eu tô com medo de atacar. Mais um ataque e matar ela. Ah, não sei, hein. Olha, eu acho que você consegue dar mais um ataque. Ah, não. Eu vou jogar Pokébola. Peguei. Ai, meu Deus do céu, não pegou. Não fala antes da hora, Portuga, porque não dá certo. Tá chovendo, ó. Tá chovendo. Isso quer dizer que vai ser um milagre. Ela matou o Tiranitar. Tá chovendo. O milagre foi o Tiranitar ter morrido. Eu acho que ele consegue dar um ataquezinho e não matar ela. Tá muito fraco. Devia ter atacado Pokébola. Volta pra casa. Caso, eu vou ter que voltar pra casa? Caso dê problema, você tá com vida pra segurar ela. Já deu problema? Calma aí, eu tô voltando pra casa. Deixa eu tentar dar um ataque. Droga. Vamos ver, Pokébola. É agora, Dengoros, cruza os dedos e eu vou capturar. Capturei. Tá zoando? Não. Droga, comemorei antes da hora. Agora tem... Nossa, Portuga. Só tem o seu Charmander agora. Será que o Charmander vai dar sorte? Quer ver? O quê? Deu ruim. Deu muito ruim. Vamos ver. Acabou a Pokébola? Não, não acabou não. Meu Deus. Nossa, toda hora. Eu acho que é impossível de capturar esse Pokémon com uma Ultra Ball, hein? Eu não sei. Que jeito que tá? Ela não ficou? Não. Ela vai matar o Charmander. Acho que ela nem tem mais ataque pra me atacar, de tanto ataque que ela usou. Não ficou na Pokébola, filha da mãe. Tem mais 15. Vai ser muito difícil capturar com Ultra Ball. É bem difícil, né? Porque o Ultra Ball é a melhor de todos. Ó, o Charmander colocou ela em vida vermelha. Vamos ver. Ultra Ball, fique! Ai! Meu Deus. Vou jogar uma aqui, né? Só pra... né? Nem foi. Mas tá, né? Joguei. É muito difícil, sim. Assim, tipo, é praticamente impossível, ó. Só vou gastar as Pokébolas. Olha lá. Só vai gastar e não vai influenciar em nada. É só pro milagre. Tenta lutar contra ela, eu vou lá pra casa. Calma aí, eu vou ficar jogando aqui, né? Vai que... Não, não joga não. Você não lutou? Você não recuperou seus Pokémon? Eu recuperei, só que vai que ela acaba morrendo dessa vez. É só você não atacar com muita força, amigo. Calma. Calma então, estou calmo. Ai, meu Deus do céu. Ela tá com um fiozinho de vida aqui pra mim. Você não tá entendendo, Portuga. Joga a Pokébola agora. Eu tô jogando a Pokébola agora, Portuga. Ela saiu da Pokébola, Portuga. Tá vendo? Você tá vendo o fiozinho que ela tá de vida? Não, não consegui expectar você. Vai clicar L. Não, agora eu consegui. Não, agora ela fica. Vai, Dengoso. Vai, Dengoso. Vai ter que capturar esse lendário. Vamos, eu tô jogando. Ela não matou. Foi. Mano. Joga outro. Não é possível. Vamos jogar mais um. Joga outro. Ah, eu tenho 17 Ultra Balls. Você só tem 7? 17. Em uma ela tem que entrar, pelo amor de Deus. Não, ela vai ter que entrar em uma. Mano, tá com muito pouca vida. Se ela não entrar agora, não tem como. Jogou? Joguei, isso aqui não foi.
Vai, Dengoso, vai, Dengoso. Nossa, tô recebendo muito dano, só que não tá indo. Meu Deus. Ah, eu tô ficando nervoso. Ah. Eu também... Ah, mano. Calma, tem mais Pokémon. Coloca pra dormir, coloca pra dormir. Dormir com fiozinho de vida. Dormir com fiozinho de vida, vamos lá. Dorme, por favor. Boa, dormiu. Vai, é agora. Agora a gente vai e joga. Mano, ela tá dormindo, tá com pouca vida, você tá cansada, entendeu? Eu acho que seria uma boa ela entrar... Ai, meu Deus do céu, não vai, que é isso? Cara, sensacional, eu não tô entendendo. Mano, ela tá dormindo, tá com fiozinho de vida. Ah, meu Deus do céu! Nossa senhora! Vai acabar as Ultra Ball e a gente não vai conseguir capturar ela. Não vamos, tô só com mais 10. Ai, meu Deus, meu Deus do céu. Mano. Coloca pra dormir de novo, coloca pra dormir de novo. Coloca pra dormir de novo, beleza, vai, dorme, por favor. Eita, matou. Meu Deus. Calma, eu tenho 9 Ultra Balls. De novo, quem que deu essa risada? Foi ela? Foi a minha. Só que o problema agora, se eu vou te falar, Portuga, vou ter que sair da batalha. Ela matou? Ela matou, esquece. É complicado, sabe, Portuga? Acho que... Vai ser sorte. Tem como capturar isso daí, Portuga? Eu vou tentar lutar de novo. Vai tentar? Vou. Não tem como, eu acho, cara. Porque... Ah, agora ferrou com tudo. Por quê? Ela tá em chama. Rapaz. Ou eu vou ter que sair da luta antes de dela morrer, ou eu capturar ela antes que ela morra, porque, ó, ela tá morrendo. Ai, meu Deus do céu, Portuga, eu acho que você consegue. Eu acredito em você. Ela não quer ficar... Dengoso, acho que eu vou ter que sair da luta. Meu Deus. E não dá pra sair. Ah, não. Eu acho que eu vou matar um lendário. Saí, saí, consegui. Nossa, que bom. Pelo menos você não matou um lendário, né? Eu nem vou usar esse ataque de novo, porque esse ataque deu ruim. Ela podia ficar paralisada. Pior que ela não tá ficando paralisada, né? Ela só não. Tem um burn. Tudo que é de ruim pra acontecer, tá acontecendo. É complicado. E o meu Tiranitar não ataca ela. Legal. Meu Deus do céu. Será que a gente é tão azarado assim, ô Dengoso? Ah, não sei. Você capturou o Charmander em uma Pokébola. Você conseguiu o seu Mega Tiranitar, mas... Não, é todo dia que você tem 100%, né? O que aconteceu? Ela despawnou, né? Não, eu acho que o Caesar atacou forte demais. É, eu vou embora. Não, eu vou. Não sei nem... Vai se retirar. Não, não sei nem o que falar, gente. Eu estou chateado, a gente tentou ali, a gente brigou, a gente lutou. E mais uma vez... Até o último filho. Mais uma vez, a gente foi vencido por um Pokémon lendário. Eu estou, sério, muito decepcionado, muito triste. Porque não era pra isso acontecer. Era pra gente conseguir o nosso primeiro lendário. Mas isso não aconteceu. Estou... Que nem das últimas 58 vezes que a gente foi tentar encontrar um lendário. Não, a gente encontrou o lendário. E a gente não conseguiu capturar. É porque mas toda vez é isso, por tudo. Eu percebi que toda vez é isso, não dá. Acho que o negócio é a gente ter nossos Pokémon pra eles ficarem muito fortes. Porque você viu, né? Lendário com a gente, é tipo, a gente é azarado. Só com Master Ball, né? É, só se a gente conseguir uma Master Ball, porque de resto... Ai, meu Deus! Tá muito difícil. Tá é muito pra não chorar. Não, eu tô, sério, bem triste. I'm a star. Pensei que a gente ia conseguir, sei lá, o nosso primeiro lendário. Mas é isso, Dengoso. Acho que pelo menos o objetivo de hoje foi cumprido, né? A gente conseguiu aí o Mega Tiranitar. Mas nem tudo foram rosas e flores. Ô, Dengoso,
vou me despedindo de todo mundo aí. Despedindo de você também, porque estou bem chateado. Bem eu triste. Também tô meio triste, né? Aham. Uhum. Era pra gente ter conseguido aí o lendário. Mas tudo bem. É isso aí, galera. E a gente fez tudo que podia. Vocês viram, eu não queria matar ele. Eu não queria matar ele. Não queria. A gente colocou pra dormir com um, sei lá, 3 de vida. Ah! Um Genesetic. Quê? Um Genesetic. Quê? Um Genesetic. Que é isso? É um Pokémon lendário. Ah, não, você tá de saco. Pô, a gente não tem Pokébola, ô Dengoso. Tem o 8. Cadê? Onde que tá isso? Ele tá aqui, cadê você? Cadê? Ah, meu Jesus amado. Esse aí não é Shine ainda? Não sei se é Shine, eu acho que não. Ele é level 50, Dengoso. É, ele não tá muito feliz, eu acho que não. Pera aí, calma aí, calma aí, vamos ter que lutar, calma. Calma aí, ó, calma, calma, calma. É Portugal, eu acho que tá difícil pra gente. Eu vou tentar, calma. Vamos ver, Earthquake. Se eu matar mais um, eu vou ficar muito bolado comigo mesmo, ô Dengoso. Não, mas acho que você não mata dessa vez. Toma cuidado com esse Tiranitar, que ele é forte. Ai, Jesus! Tá no vermelhinho! No vermelhinho! Ah, agora vai. Joga peguei! Peguei! Ai, meu Deus do céu, eu achei que eu tinha pegado. Dengoso, eu tô ficando já... Ficando já... Eu não sei, Dengoso. Calma, calma. Que ai, matou! Que é lendário, né? Tá difícil esse lendário, hein? Tá muito difícil. Mais um. Não acredito nisso. Joguei. Vamos ver. Mano, ele não fica nessa porcaria de Pokébola. Agora eu entendi que aqui é os melhores Pokémons já encontrados. É, a gente encontrou um Chansey, que é um Pokémon level 70 lendário. E agora a gente encontrou um Genesetic. Nossa. Que deve ser o melhor ou um dos melhores Pokémons insetos lendários. Eu acho que ele é inseto. Não sei. Eu lembro sim. Então a gente descobre. Você capturar ele, né? Tomara que consiga. Eu não acredito! Eu não acredito que eu consegui! Não! Não, Dengoso. Eu tô até chorando agora. Não. Não, não, eu quero ver isso aí. Vamos voltar pra casa, calma. Cadê casa? Casa. Tô na casa. Meu Deus do céu, hein? Cadê? O jogo virou, hein, Portugal? O jogo virou mega agora. Cadê? Tá aqui no PC. Dengoso, você não acredita. O que, que a gente tem? A gente tem um lendário agora. Mano, eu tenho um lendário. Olha isso. Olha o nomezinho ali em cima. Olha de quem que ele é. PC, ah, eu não acredito. Deixa eu ver. Ele é o quê? Ele é inseto e metal. Olha, ele deve ser um dos melhores insetos metais que tem. E olha só, peraí. O Scizor, ele é o quê? Ele é inseto metal também. Ah, entendi. Da hora. Gostei. Que bom que a gente conseguiu, mano. É, mas agora o Scizor perdeu espaço, né? Porque... É, né? Agora tem um lendário. Complicado. Mas por enquanto, eu utilizo ele até eu achar outro, né? Mas agora, Dengoso, eu acho que as coisas complicaram pro seu lado. Complicou bastante. Acho que agora as coisas estão muito mais complicadas pro seu lado, porque agora eu tenho lendário. Eu vou ter que encontrar algum Pokémon que countere metal, que eu não faço ideia qual tipo que countere metal, e um Pokémon que countere inseto, que deve ser fogo? Não sei. Não sei. Bom... Esse não sei, foi tipo... É fogo, mas... Vem cá, ó. Vou te dar aqui o Charizard pra você depois decidir se você quer ou não. O Charmander pra depois você decidir se você quer ou não o Charizard. E a gente vai ter que achar um Pokémon pra você. Beleza, eu vou te dar aquele Tirunt lá que eu tenho que te dar, que eu nunca dei ele pra você. Mas tá. Tá aqui, né? Nossa senhora. Não, será que eu tô maneiro. Com uma... Será que eu tô com uma equipe boa? Ah, eu acho que sim, né? Você acha? Tenho com certeza. Se tem lendário, tá bom. Bom, mano. É muito forte. Ele é muito forte.
É um lendário, é um Mega Tiranitar, é um... Incineroar, meu Deus do céu. Mano, tá forte sim, Portuga. Bom, mas eu tô triste, né? Porque agora o Caesar perdeu espaço. Mas eu gosto do Caesar, é um Pokémon bom. É um Pokémon bom, mas não tem problema. Ele já tava sem Mega Evolução, porque tem o Tiranitar. Eu quero utilizar aqui só uma batalha pra ver a força desse Genesect. Imagina, ele é um Pokémon ruim. Aí eu vou ficar bravo. Não, ele bateu no Pokémon aqui fácil. É, então beleza. É. Você queria que ele não fosse tão forte, né? É, deu um pouquinho de medo agora, né? Com um friozinho na barriga. Bom, Negoso, eu acho que agora a gente pode se despedir do pessoal, porque agora acho que não vai aparecer nada, tipo assim, de extraordinário aqui na nossa casa, né? Porque é Mewtwo, só... Mewtwo! Tô brincando. Não, já, eu tenho um treco aqui já. Já tenho um treco, porque a gente já assou dois lendários hoje, a gente conseguiu capturar um. Não, é um milagre, é um milagre muito, muito milagroso. Bom, mas agora eu tenho que me decidir qual Pokémon que eu vou querer, se é o nosso querido Scizor, ou se não é o nosso querido Genesect, mas acho que eu vou ficar com o Genesect, né, o lendário, né, não tem nem como escolher. Bom, mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje, foi um episódio, assim, tipo, alucinante o negócio foi pancadaria desde o começo até o fim, procurando o Mega Tiranitar, depois apareceu o lendário de novo na captura. Rapaz do céu, hoje o negócio foi bom. Bom, mas é isso. Se vocês querem mais episódios de Pixelmon aqui, mano, deixa o seu like. O like de vocês é muito, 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 muito importante, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal pra não perder mais um episódio. E agora eu vou indo nessa. Se você curtiu, já sabe, é nóis. Um forte abraço, falou e fui.